Opa, tudo bem? Você está sofrendo com razão e proporção. Já tentou de tudo para aprender e não conseguiu? Então vê esse vídeo, vem comigo que a coisa vai mudar. Eu sou o professor Renato Oliveira e nesse vídeo eu vou te mostrar como aprender razão e proporção em apenas dois passos. Isso mesmo, é muito simples, em apenas dois passos você vai aprender. Mas antes de começar, inscreva-se no nosso canal e ative as notificações. Porque sempre que tiver conteúdos como esse, você vai ser notificado e vai vir aqui nos assistir. Todo dia tem vídeo novo no canal. E também, baixe o material da aula que está aqui em algum lugar, que assim você entra na nossa lista VIP e recebe conteúdos exclusivos no seu e-mail, que só quem está na lista VIP tem acesso. Mas, Renato, eu já tentei de tudo. Como é que eu vou aprender razão e proporção ainda mais em dois passos? Isso daí está muito bom para ser verdade. Será que esse teu método funciona? Funciona. Sabe por quê? Porque nós vivenciamos diariamente, como é o caso do Claudemir aqui, que estudou pelo método e transformou a sua vida. Olha aí. Passando para agradecer. O método MPP foi de grande ajuda para gabaritar a prova de oficial de produção da Liquigás. 11ª colocação. E conseguir a 10ª colocação na de AE do Rio de Janeiro. Agente educador é o cargo de inspetor aqui no Rio de Janeiro, do município do Rio. Pô, mas inspetor, mas a prova foi muito difícil de matemática. Muito, muito complicada a prova, tá? Com tanta matéria de matemática no edital, só vocês para ajudar a não deixar o inimigo agir. Claudemir Maciel. Claudemir, muito obrigado. Parabéns aí pela sua aprovação, que essa é a nossa vitória. Nós temos certeza que juntos conseguiremos essa vaga. Tenho certeza. Simbora começar. Vamos lá? Aqui estão minhas redes sociais. Troca o like, sigo de volta. Aqui estão as redes sociais do Marcão. Também troca like, segue de volta. Vamos começar a nossa aula. Primeiro passo. Vou te mostrar os dois passos para você aprender. O primeiro passo é saber o que é razão e proporção. Diferenciar. O que é razão, galera? Razão é uma fração. Se é uma fração, tem o cara de cima e tem o cara de baixo. Exemplo aqui, ó. Razão de A para B. Razão de A para B. Eu tenho a razão aqui de A para B, correto? O que você deve respeitar na razão? A ordem. O cara de cima e o cara de baixo. Quando eu falo razão de A para B, o A está em cima e o B está embaixo. Se eu trocar a ordem, fica a razão de B para A. Tudo bem? Isso é a razão. Vamos fazer? Vamos botar na prática? Porque não adianta. No método MPP é assim. 20% no exercício e 80% para a questão. É isso. Vamos treinar, treinar, treinar para arrebentar. A quantidade de questões que nós fazemos em qualquer curso nosso é absurda. Vamos lá. No presente concurso, existem 1.600 vagas para soldado, bombeiro, militar, combatente. E 400 vagas para bombeiro, militar, guarda-vida. A razão entre o número de vagas para guarda-vidas e o número de vagas para soldado. É de? Ele quer a razão de guarda-vida para soldado. Galera, sabe o que eu acabei de ensinar? Eu acabei de ensinar uma das coisas mais poderosas que nós criamos no método MPP. E nós chamamos de método dos 50. Eu te ensinei sem te falar, porque eu gosto de falar depois, para ser automático. O que é o método dos 50? Só de você ler o problema, você já resolve 50% dele, porque 50% consiste em você identificar o que o problema quer. Isso mesmo, 50% é isso. Se você identifica, você já sabe. Aqui você identificou a razão. Eu vou botar aqui em cima. A razão entre o número de vagas para guarda-vidas e o número de vagas para soldado. E sempre que ele fala a razão, quem ele fala primeiro em cima, quem ele fala depois embaixo. Então a razão de guarda-vida para soldado. Então vamos lá. Guarda-vida. Quantos eu tenho, galera? 400. Soldados. Quantos eu tenho? 1.600. Então a razão que eu busco é 400 para 1.600. Show de bola? Corto esses dois zeros aqui. E aí a minha brincadeira fica 4 para 16. Devemos simplificar de vez em quando ou de vez em sempre? Sempre. Então, eu vou dividir em cima e embaixo por 4. E aí, a minha brincadeira fica 1/4. Tá aí, tá? Dividir em cima e embaixo por 4, 1/4. Qual é o gabarito? Letra B. Marco o V da vitória e não erra mais. Pronto, fração. Razão. Ele sempre pede razão. Tudo bem?
Ok? Imagina, tem esse lance de simplificar. Simplificar, você deve dividir de cima e embaixo pelo mesmo número. Tá legal? Aí qual que vai ser, depende. Tem que ser o mesmo. Show de bola? Esse é o primeiro passo. Agora vamos ao nosso segundo passo. O segundo passo ainda não, né? Proporção. Vamos aprender o que é proporção. Primeiro é aprender o que é a razão e proporção. O que é proporção, galera? Proporção é uma igualdade de razões. Então, ó. Proporção é uma igualdade de razões. Então, fica A sobre B igual a C sobre D igual... E assim por diante, tá? Proporção é uma igualdade de razões. Show de bola? E assim por diante. Aí ele pergunta, qual o valor de X na proporção, ó? A proporção. Toda proporção que você quer encontrar só uma letra, aí você pode pegar nos livros. Ah, o produto dos meios é igual ao produto dos extremos, tem as propriedades, tem isso tudo, galera. Acompanha comigo que nos próximos minutos eu vou te ensinar um método para todas essas propriedades caírem por terra. Então vem comigo. Vem cá. Galera, sempre que você tem aqui, lembra lá da tia Teteia? Multiplica cruzado, não é isso? Só multiplicar como? Cruzado. 6 vezes x é o quê? 6x. 3 vezes 4 é 12. 6 está multiplicando, vai para lá, dividindo. 12 dividido por 2 dá 2, esse é o valor de x. Pronto, aprendemos aí o que é a proporção. Ok? X igual a 2. Tudo bem? Agora, nesses próximos minutos, eu vou te ensinar algo que você vai nunca mais vai esquecer em proporção, razão em proporção. Simbora? Vamos lá? Você vai cair... Todas as propriedades que tu vê nos livros, tu não precisa mais. Olha pra cá. Com isso que eu vou te ensinar. Ah, duvido. Então vem comigo. Então, acabamos de ver o primeiro passo. Tá? Saber o que é razão em proporção. Agora o segundo passo. Saber o mantra... O mantra do método MPP em razão e proporção. O segundo passo é esse. Saber o mantra do método MPP em razão e proporção. É isso que você tem que saber. Tá? Saber o mantra do método MPP em razão e proporção. O que é esse mantra? O que é o mantra? É o que a gente faz e tem que estar na nossa mente o tempo todo. Qual é esse mantra, galera? Questão que te dá a razão, questão que te dá a razão, não a que pede. Coloca o K que vem a solução. Show de bola? Tudo bem? Então esse é o nosso mantra, muito simples. Questão que te dá a razão, coloca o K que vem a solução. Mas, Renato, o que é o K? Vou te ensinar aqui nessa questão que aí fica melhor para eu te explicar. Vamos lá? Método de 50, simbora? O município de Juriti, no Pará, tem 35 mil habitantes. A razão entre o número de habitantes, ó, razão, uma coisa sobre a outra, entre o número de habitantes que moram na cidade e os que vivem nas diversas comunidades ao seu redor, ou seja, que não moram, é igual a 2/5. Quantos são os habitantes do município de Juriti que moram na cidade? Ele quer a galera que mora. Então vamos lá, olha para cá. Qual é o total? Total é 35 mil. Ele falou a razão dos que moram na cidade e os que não moram. Então, eu vou botar a razão da cidade. Quem não mora na cidade é 2/5. Aí, ele quer quantos moram na cidade. Show? Galera, se liga. Qual é o nosso mantra? Questão que te dá a razão, coloca o K que vem a solução. Como assim? O que é o K? Galera, o total é a soma das pessoas que moram na cidade e que não moram. Só que a cidade está com o número 2, na razão, e quem não mora está com o número 5. O que isso quer dizer? Que a cidade é um número, a quantidade de pessoas que moram na cidade é um múltiplo de 2, e a quantidade de pessoas que não moram na cidade é um múltiplo de 5. E que múltiplo é esse? Para achar que múltiplo é esse, aí eu coloco o K. O K, na real, é o número que eu multiplico 2 e o 5 para quando eu somar dá 35 mil. Show de bola? Essa é a explicação do K, também chamado de constante, proporcionalidade. Em termos práticos, para fazer razão, que é o que você quer fazer, isso é provado. O
Questão que te dá a razão é o mantra. Coloca o K e vem uma solução. E agora ficou lindo. Por que agora ficou lindo? Porque quem mora na cidade é 2K, quem não mora na cidade é 5K. Então, quando eu somar 2K com 5K, isso vai dar 35 mil. 7K é igual a 35 mil. K é 35 mil. Divididos por 7. Logo, o valor de K é 5 mil. Show de bola? Esse é o valor do K. Qual é o valor do K? 5 mil. Maravilha. Agora, ele quer quem mora na cidade. Quem mora na cidade é 2K. Então, quem mora na cidade é 2K, ou seja, 2 vezes 5 mil, que dá 10 mil. Tá aí. Então, tá aí. 10 mil é minha resposta. Qual o gabarito? Letra B. Marco V da vitória. Muito bom, muito bom, muito bom. Então, esse é o segundo passo. Nosso mantra. Entendeu o mantra? Coloca o K, que vem a solução. Então, bota aí. Se tu gostou desse mantra e se tu não vai largar mais, porque se tu não largar, tu vai se dar muito bem nas questões de razão e proporção. Eu te mostrei nessa, vou te mostrar em mais. Vem comigo até o final, que você não vai se arrepender, eu te falei. Aí as propriedades, o mantra, nosso mantra, quebra todas elas. Você não precisa mais daquelas propriedades que tu decora, acaba não lembrando. Coloca o K, tá? Porque é múltiplo, né? A explicação eu já te dei. Você pode multiplicar aqui, é um múltiplo de 2. 4, tipo, se eu multiplicar aqui por 2, aqui por 2, aqui é 4, aqui é 10. Se eu somar dá 35 mil, não vai dar, tá legal? Copia aí, dá o teu pause, dá o teu print. Simbora lá fazer a próxima. Vamos lá. O que que diz a próxima questão? Simbora. E agora a gente vai aplicar. Como eu te falei, 20% para a teoriazinha, que já otimiza com esses nossos macetes do método, para você não ficar decorando fórmulas, um monte de coisa, tá? No ano de 2017, uma pesquisa do Ministério da Saúde revelou que, no Brasil, para cada pessoa obesa, então para cada é uma pessoa obesa, há 4 pessoas não obesas. Então, obesa é uma outra maneira de dar razão isso. Isso nos leva corretamente a afirmar que, na época da pesquisa realizada pelo Ministério da Saúde, a razão entre o número de brasileiros obesos e o número total de brasileiros era igual a... Aí você vira para mim e fala, meu Deus, como é que eu vou fazer isso, Renato? Primeira coisa, você tem que ter a maldade que eu vou te dar agora. Quando ele fala assim, cada pessoa obesa, há 4 não obesas. Então, o que que você vai fazer na maldade? Montar razão, porque isso é uma ideia de razão. Razão de obesa para não obesa. É 1 em 4. Para cada pessoa obesa, uma pessoa obesa, eu tenho 4 não obesos. Aí ele pede também uma razão. A razão entre o número de brasileiros obesos e o total. Maravilha. Ai, meu Deus, eu não sei nem o que fazer. Então pega a visão aqui para tu não errar. Galera, vou colocar a razão. Vou colocar o K. Galera, se ele pediu outra razão assim direto, o que que você faz? Você assume que você tem. Toda vez que ele te der a razão e pedir uma outra razão direta, não der nenhum número, qual o bizu? O que que você vai fazer? Pega a visão. Obesas. Você vai assumir que tem uma pessoa obesa e tem 4 pessoas não obesas. É só fazer isso. Olha como fica simples. Uma obesa e 4 não obesas. Logo, o total vai ser o quê? 1 mais 4, 5. Agora, eu vou achar a razão das obesas para o total. Quantas são obesas, galera? 1, num total de 5. Então, qual é a minha resposta? 1/5, tá aí. 1/5. Qual é o meu gabarito? Letra C. Morreu. Meu Deus! Como é que é? Toda questão que te der razão e pedir uma outra razão, não deu nenhum valor, o que que você vai fazer? Não se estressa. Você vai assumir que tem 1 obesa e 4 não obesas. Logo, o total são 5. Daí, tu acha a razão, é 1/5. Por quê? O número de pessoas obesas é um múltiplo de 1, e o número de pessoas não obesas é um múltiplo de 4. É isso que a razão mostra. Por isso que eu boto K. Lembra que eu te expliquei? E aí, independente do valor, quando tu montar a razão, vai dar 1/5.
E aí é só seguir em frente, pega esse bizu para tu não errar. Eu tô te dando um super poder aqui. Simbora lá? Bora? Vamos que vamos. Próxima. Deixa eu apagar. Vamos lá. Se liga, hein? Se liga aí. Vai aprender razão e proporção, não só para o MP São Paulo, mas para qualquer questão, para a vida. Você vai usar isso para a vida. Vai arrebentar agora, tá? Em um setor de reclamações relacionadas aos produtos A e B, verificou-se que a razão, opa, tá aqui, ó, entre o número de reclamações do produto A e o número total de reclamações recebidas em determinado dia, podia ser representada pela fração 3 quintos, tá legal? Sabendo-se que o número de reclamações recebidas do produto B foi 18, aí ele pede o número total de reclamações naquele dia. Meu Deus, nada de meu Deus. Simbora comigo, vem comigo. A razão do A para o total foi 3 quintos. Aí ele fala que o B naquele dia foram 18. E aí ele quer achar o total, quantas foram. Meu Deus, como é que eu vou fazer? Galera, qual é o nosso mantra? Bota o mantra em ação, cara. Questão que te dá a razão, deu a razão, coloca o K, que vem a solução. Coloca o K, 3K e 5K. Show de bola aí? Zero trauma, zero trauma, zero trauma. Coloca o K que vem a solução. Show? Pô, então o A agora é 3K. E o total são 5K. Pô, mas eu sei que o B é 18, galera. É A ou é B? Se o total é 5K e o A está em 3K, o B representa 5 menos 3, que dá 2K. Pronto. Tem que achar o K. O K muda a tua vida agora. O B representa o quê? Deixa eu botar aqui para vocês. O B representa o quê? O B é igual a 2K, porque é o A e o B só, né? Tudo bem? É um A e um B. Agora, o que, que eu vou fazer? Eu sei que o B vale 18. Quanto vale o B, né? 2K? 2K é igual a 18. K é 18, divididos por 2, que dá 9. Qual é o valor do K? 9, morreu. Esse é o valor do K. O valor do K é 9. Tudo bem? O valor do K é 9. Agora, o total? O total é 5K, olha que lindo. Então, o total vai ser 5K, ou seja, 5 vezes 9, que dá 45. Tá aí a resposta, letra B. Marca aí o V da vitória. Simbora fazer e acertar. Maravilha? Então, era só você achar o A e o B, né? Tá aí, simbora, o B foi 18. Vamos para a próxima. Próxima questão, o que que diz pra gente? Vamos lá? Essa questão tá falando para nós. Se liga na parada, hein? Vamos lá. Uma pessoa tirou 150 fotos com seu celular e excluiu 14 delas. Tirou 150, excluiu 14, né? Considerando-se as fotos restantes, ó, fotos restantes, a razão entre as fotos de boa qualidade e as fotos de baixa qualidade é 3 quintos. Essa é a razão. Sabendo-se que havia somente fotos de boa ou de baixa qualidade no celular, o número de fotos de boa qualidade era... Ai, meu Deus, vamos lá. Primeiro eu tenho que separar o total. O total não é 150. O total é 150 menos 14. Por quê? Porque ele quer as restantes. Né? 150 menos 14, quanto é que dá essa bagaça? Vamos lá? Que dá 4, 10 menos 4 é 6, 136, é um 36, né? Tudo bem? Faz a conta, né, feio? Ele fala que a razão entre as fotos de boa qualidade e as fotos de baixa qualidade é igual a 3 quintos. Sabendo-se que havia somente fotos de boa ou de baixa qualidade, o número de boa qualidade, ele quer de boa. E aí, questão que te dá razão, coloca o K, K
que vem a solução. Simbora? Coloca o carro. Ó, já virou automático, ó. Tá lindo, né? Zero trauma, essa é a maravilhosa matemática com o método MPP. Simbora? Vamos lá, ó. O total aqui, ó, galera, é só somar. Perdão. O total é só somar. Vai ficar 3K mais 5K igual a 136, correto? 3K mais 5K igual a 136. Quanto é 3 mais 5, gente? 8K igual a 136. 8 está multiplicando, vai para lá, dividindo. Então eu tenho que fazer 136 divididos por 8. Vamos lá? Aqui vai dar 1. 56, 8 vezes 7, né? 8 vezes 7, 56, 7. Então, qual é o valor do K? O valor do K é 17. Esse é o valor do K. Show? Esse é o valor do K, 17. Agora, pessoal, o que, que eu vou fazer? Ele quer a galera de boa qualidade. De boa qualidade é 3K. Então, como é que vai ficar de boa qualidade? De boa vai ficar 3 vezes 17. Que dá 51. Maravilha. 51. Qual é a minha letra correta? A letra... D, marca aí, V da vitória, 51 é minha resposta, maravilha? Show de bola aí, tranquilo, zero trauma, maravilha, então simbora lá. Ah, chegamos ao fim, ah, que pena, tava tão gostosinho, então vamos combinar um negócio? Tu chegou até aqui, tu merece escutar o que eu vou falar, o convite que eu tenho para te fazer. Primeira coisa, reveja esse vídeo, vai ficar disponível aqui no canal, reveja esse vídeo. Reforce, baixe o material para entrar na lista VIP, tá? Inscreva-se no canal, ative as notificações, essas coisas todas. Porque assim você vai estar, é o primeiro passo para você evoluir, tá bom? Eu tenho certeza. Isso aqui que eu te ensinei serve para qualquer questão de razão e proporção. Agora, se você está estudando para o MP São Paulo, está estudando para qualquer concurso, vamos falar do MP São Paulo, que é o foco aqui por enquanto. Cara, você quer ir para o próximo nível? Esse é o curso que vai te levar. Lá você vai ter toda a matéria de matemática, mais 3 bônus. Então faz uma coisa, clica aqui embaixo, tem o link do curso, clica, vê assistir uma aula do nosso curso, tá? Vê todos os casos de sucesso de pessoas que estudaram com a gente, depoimentos, e foram aprovados, transformaram a sua vida, mais do que aprovado, transformaram a sua vida com a matemática, que é o objetivo, nosso maior objetivo é esse, tá? A aprovação é a consequência depois que tu transforma, tá bom? E também, quais são esses bônus? Agora, se você, pô, Renato, eu não tenho como tal, cara, tá tudo bem entre a gente, continua aqui, eu quero você aqui, a gente vai transformar a tua vida, porque esse conteúdo, você quebrou várias propriedades, várias coisas com o nosso mantra. E é por isso que a gente tá aqui e continua, show de bola? E agora, a nossa mensagem, vamos lá? Não importa o quão devagar você vá, desde que você não pare, não pode parar, cara. Parou é um turbilhão. Mesmo que vá devagar, vá. Não pode parar. É assim que vai acontecer para sua aprovação, para sua transformação na vida, para você mudar a tua vida mesmo. Tá legal? Galera, muito obrigado a todos. Foi um prazer estar aqui com vocês. E acompanha porque o MPP não para. Amanhã tem mais vídeo. Todo dia tem vídeo aqui no canal. Valeu, galera. Um beijo. Até a próxima.